Bom dia, boa tarde, boa noite. Sejam bem-vindos a mais uma edição do nosso Entreteira News. E no vídeo de hoje a gente vai relembrar as principais notícias que foram destaque nesse mês de agosto. Globo planeja reformular a sua grade de entretenimento. Será que novelinha Tim vai ter o seu fim? Notícia sobre a audiência de Sonho Meu no Canal Viva e as novidades que pintam por aí. Tudo isso e muito mais você confere nessa edição de agosto do nosso Entreteira News. Eu quero começar essa edição falando de uma notícia que andou circulando aqui já quase no mês de agosto e que deixou todo mundo de cara no chão. Porque tem um site na internet por aí que andou falando que a Globo estava planejando pôr um fim na novelinha Tim, né? Mais famosa do Brasil. Claro que eu estou falando de Malhação, né? Você pensa por que então Malhação iria chegar ao fim? Segundo estudos feitos pela casa, a Globo teria concluído que manter Malhação por mais algumas temporadas poderia não ser algo muito lucrativo. Isso porque a novela faz tempo que não consegue grandes números, grandes feitos aí para a faixa que antecede as novelas das seis. E que mesmo nas temporadas de maior sucesso, a novela não conseguia mais do que 2 ou 3 pontos acima da média. E a casa estava pensando que talvez seria bom mesmo pôr um fim em tudo, fazer algumas outras produções para esse público adolescente lá para o Globoplay, que seria mais interessante. Inclusive, a Globo estava estudando em colocar um programa que fosse bastante impactante, né? Que pudesse aí chamar o público para a sequência da programação da casa. Ou seja, estou falando de Vale a Pena Ver de Novo. Segundo esse site na internet, o Ricardo Ogeton estava estudando colocar o Vale a Pena Ver de Novo no horário da Malhação, com reprises muito bombásticas, porque se desse certo, se chamasse aquele público que está saindo ali do trabalho, né, que está chegando em casa, abrindo a TV, procurando alguma coisa divertida, caía na reprise do Vale a Pena Ver de Novo e essa pessoa continuaria ligada na Globo, dando audiência pro horário das 6, das 7 e na sequência aí. E uma possível volta, né, de um programa que deixou todos nós órfãos, né, quando chegou ao fim o Video Show, né? Ele estaria estudando trazer o Video Show de volta para colocar no lugar que seria o do Vale a Pena Ver de Novo, ali 5 e pouco da tarde, né? Para incrementar aí, Video Show, Vale a Pena Ver de Novo, novela das seis. Só que o Video Show voltaria de uma maneira reformulada, né? Meio diferente, adaptando-se às mudanças do tempo. Então, todo mundo ficou assim, meio pensativo, né? Todo mundo ficou feliz pela volta do Vale a Pena Ver de Novo. Alguns até ficaram meio chateados por esse possível fim de Malhação, mas a Globo já declarou, já se posicionou a respeito disso, tá? É mentira, é fake news essa notícia, não é verdade, tá? A Malhação não deve chegar ao fim esse ano e que a Globo já estava estudando e colocar aí o projeto de uma nova temporada de Malhação, com outras histórias, algo assim reformulado para ser o grande retorno da novelinha Tim, né, para aí o ano de 2022, tá? Não há muitos detalhes sobre isso, mas ela já desmentiu todas as fake news que andam surgindo na internet. Por isso que é importante, né, gente, a gente ficar de olho, certo, nessas notícias que saem. Tem esse site específico que colocou essa notícia, ele anda fazendo muitas coisas sensacionalistas, né? Colocando verde para colar color, entendeu? Nós sempre devemos ficar atentos a tudo quanto for de notícia que é divulgado aí nas redes sociais, que sai na internet, confiar em jornalistas
que realmente são sérios, né? Que tem ligação com a Globo. Tem muita gente aí, como a Patrícia Kogut, por exemplo, e o Flávio Rico, estão sempre aí divulgando informações que acabam sendo muito precisas. Então, temos que ter cuidado na hora da gente ler essas informações, certo? Sobre a volta do vídeo show, a casa ainda não falou nada, mas dizem que é um projeto que tem tudo para realmente vir a dar certo. Então a gente vai aguardar, né? Mas enquanto isso, você fica com a audiência de Tititi, lá no Vale a Pena Ver de Novo. Seria uma grande novidade se eu chegasse para vocês e dizer assim: gente, Tititi deu grandes números esse mês. Mas não vou tão longe, tá? Que a novela parece que conseguiu ganhar aí um respiro e conseguiu chegar ao ponto certo. Isso porque esse mês de agosto foi muito favorável em relação a outros meses aí para a audiência de Tititi, né? Parece que foi somente as Olimpíadas chegarem ao fim e a novela conseguiu encontrar seu lugar. A meta para o horário do Vale a Pena Ver de Novo é 15 pontos. E a gente está vendo aí que na última semana de julho a novela conseguiu sim se sobressair, tá? Chegar à meta e passar disso. Chegando a arrecadar 14, 15, 16 e 17 pontos, o que é muito bom, tá? Aí chegamos na primeira semana de agosto. A novela ficou bem na média, né? Entre 14 e 15 pontos. Na segunda semana de agosto, a novela se manteve com 15 pontos nos primeiros dias. Deu aquela subida, né? Ó, 18 pontos, já é muito bom. E caiu um pouco, mas se manteve em alta com 16 pontos. Na terceira semana de agosto, a novela foi bem demais, tá? Teve um número baixinho ali na sexta-feira, dia 20, com 13 pontos, mas os outros dias foram bons, né? Com 14, 16 e 17 pontos. A penúltima semana, né, praticamente a última do mês de agosto, a novela ficou na média, né, entre 15 e 14 pontos. O restante dos últimos dias do mês de agosto a gente revela para você lá na próxima edição do nosso Entreteira News de setembro, tá? Prometi para você que ia divulgar aí como foi o final de A Vida da Gente, né, sua primeira reprise na TV. E ela terminou julho com números nada gritantes, tá? A meta para o horário das 6 é de 20 pontos e a novela se manteve na média pela maioria dos dias que finalizaram aí o mês de julho, ficando entre 17, 19 e 20 pontos, tendo a sua última semana também nada muito grandioso, ficando com 19 e 20 pontos, exatamente a meta. E terminou com a média geral em baixa, né? Não tão em baixa assim, mas poderia ter sido um bem melhor, com 19,4 aí na média geral. E outra coisa que foi soprada aí na internet, que eu tenho que comentar com vocês sobre isso, não há confirmação do Viva para essa notícia que eu vou te dar agora. Mas eu vou te adiantar, né? Vamos plantar o nosso verde aqui também, né? Quem sabe não vamos colher maduro daqui uns meses, não é verdade? Foi soprado por aí, né, que a substituta de Sonho Meu, no ano que vem, tá? Que eu acho que acredito que a novela não termine esse ano ainda, que a próxima a vir naquela faixa da manhã, né, seria O Beijo do Vampiro, a novela que, ó, faz é tempo que a galera pede, né? Muitos pedem porque nem assistiram a novela, não sabe nem o que se trata. Porque se assistissem, não pediam, tá? Mas tem boas chances de O Beijo do Vampiro vir aí substituir Sonho Meu no Viva. Isso também agora aumentou as apostas com relação a isso por conta do falecimento do Tarcísio Meira. Então seria uma forma do canal enaltecer a figura desse grande ator, trazendo essa novela que tem tudo a ver com a faixa, gente. Novela infantil,
E só tende a ir longe, né? E aí, o que é que vocês acham a respeito disso? Você viu, gente, o Beijo do Vampiro? Você quer por nostalgia ou porque você quer conhecer essa novela? Me conta aí nos comentários, porque eu me lembro dessa novela quando eu era bem criança, né? E eu já achava idiota naquela época, eu sendo criança, imagine agora adulta, né? Flop é flop, mas enfim, comenta aí, vamos discutir sobre o Beijo do Vampiro. Mas enquanto isso, a gente fica com a audiência de Nos Tempos do Imperador, gente. A gente tem que falar de Nos Tempos do Imperador aqui, né? Em algum momento, vamos ver como é que a nossa primeira novela inédita pós-pandemia estreou no horário das 6. E Nos Tempos do Imperador, né, que muita gente estava colocando altas expectativas, óbvio, né, por ser a primeira novela inédita pós-pandemia, por a gente ter passado tanto tempo aí aguardando ansiosamente por novelas que fossem inéditas, então esperava-se que ela fosse bem melhor. Mas a novela tem andado bem morta, tá? Em todos os sentidos, não é só na audiência, não. Depois eu comento com vocês mais a respeito. E a novela teve uma estreia bem ruim, mas não foi tão ruim como muita gente está declarando, não, tá? Lembrando mais uma vez que a meta para o horário das 6 é 20 pontos e a novela estreou com 19 pontos. Subiu um pouquinho para 22, caiu para 21 e ficou entre 19 e 18 pontos. Na semana seguinte, ela ficou com 16, 18, 19 e 20 pontos. E nessa quase última semana de agosto, ela deu aquela caída, né? Que ficou bem preocupante aqui nesse momento, porque ela ficou com 14 pontos, né? Isso abaixo da meta estabelecida para o horário, né? Até pro horário do Vale a Pena. E aí ficou com 16 e 17, que também são números baixos para o horário. Vamos ver o que é que vai acontecer daqui para frente. Ainda corre o risco, né? Porque a novela já está praticamente toda gravada, então não tem como modificar. Se for ruim, vai ser aquela dor de cabeça, né? Mas a gente sempre espera que a novela venha surpreender a gente, né? Ainda tá muito no começo, então ainda muita coisa vai acontecer. E a última notícia que a gente traz aqui nessa edição de agosto do Entretera News é lá do Vivinha, né? Porque eu te disse, o Viva é difícil a gente ter aí o acesso ao número das audiências diárias, né, das novelas. Não tem como a gente saber disso, tá, pessoal? Eu não divulgo porque realmente não tem essas informações. Mas sempre quando a novela alcança aí bons êxitos para casa, o Viva sempre anuncia e lança uma nota. E a gente fica sabendo, né, como andam e as reprises lá do Viva. E muita gente estava perguntando: e Sonho Meu, gente? Como foi aí então Sonho Meu? Sonho Meu alcançou a vice-liderança do horário. Aí alguns até entortaram o nariz. Ih, vice-liderança, né? Como assim? Era uma vez, estreou com tudo, na liderança em todos os horários de exibições. Como assim, né? Mas há muitos fatores a serem levados em conta, né? A novela acabou de começar, então tem muito pano para manga ainda. Talvez lá para o fim do ano ela consiga atingir a liderança. Também temos o problema das Olimpíadas, né? Que realmente afastou muita gente das novelas, inclusive ruim para Tititi também lá no Vale a Pena. Então há vários fatores para isso. Mas vamos manter fé que vai dar tudo certo para o fim do ano. É uma novela praticamente inédita, então acredito que ela não vai fazer feio de jeito nenhum. Enquanto você comenta aí nos comentários e também já deixa o seu like nesse vídeo, né? Porque você não pode sair sem deixar seu like, que é isso, gente. Nós estamos fazendo uma edição super legal para você aqui, você tem que dar seu apoio, né? Deixar o seu like para que o vídeo chegue para mais pessoas. Então comenta e deixa o like, ok? A gente vai agora para a audiência, né, das nossas próximas novelas aqui, né? A edição especial de Pega Pega e de Império. E as coisas não andam muito boas, né? Só para Tititi nos tempos do Imperador, não, tá? Pega Pega também deu aquela caída para o horário das 7. A meta estabelecida é de 25 pontos, e como vocês podem ver aí, a novela praticamente quase não conseguiu nem chegar perto disso, né?
A última semana de julho ela ficou com 22, 21 e 24 pontos. Ruim, bem ruim. Ela já tinha tido uma estreia ruim, né? Inclusive, a gente até tinha comentado para vocês na edição passada. E ela permaneceu ruim no início de agosto, com 21, 23, 19 e 24 pontos. Conseguindo chegar na meta apenas na segunda semana de agosto, com 25 pontos. E com uma leve subida para 26 pontos. No resto dos dias, ela se manteve em baixa, com 20, 23 e 24 pontos. Na semana seguinte, ela volta a começar em cima da média, com 25 pontos. Mas só ladeira abaixo no resto dos dias, com 24, 23, 21 e 19 pontos. Praticamente encerrando o mês com 22, 20 e 23 pontos. Vamos encerrar agora com a audiência de Império, tá? Que também não fez grandes coisas, mas não tá tão ruim assim também não, tá? Esse mês de agosto foi até mais ou menos. A meta para o horário das 8 é 30 pontos. E a novela alguns dias, né, conseguiu isso. É aquela coisa, né? Também sem grandes novidades. Terminou julho com 25, 27 e 28 pontos. Começou agosto também sem conseguir chegar à meta e nem perto disso, né? Com 26, 27 e 28 pontos. Conseguiu aí atingir a meta exatamente na segunda semana de agosto, que foi bom aí, não foi só para Império não, tá? Foi aí, obteve 30, 31 pontos e aquela caída, né? Com 26, 27 e 28 pontos. Na outra semana, né, já também ela conseguiu alguns dias bons, com 30 e 31 pontos, caindo também para 29, 28 e 26 pontos. Encerrando o mês de agosto praticamente, né, com índices mais ou menos favoráveis, com 31, 29 e 27 pontos. Antes de terminar esse vídeo, eu gostaria de agradecer de montão vocês, né? Nós passamos da faixa aí de 12 mil inscritos no mesmo mês que a gente comemora o nosso quarto aniversário. Então eu não poderia estar mais feliz, né? Agradeço mais uma vez a todos vocês que vêm me acompanhando durante todos esses 4 anos, que vem deixando seu like, que vem assistindo todos os vídeos, que comenta, que acompanha o canal, que divulga. E eu tenho um carinho enorme por todos vocês. Às vezes, né, o trabalho é muito cansativo, nem sempre é tão recompensador. O carinho que vocês têm pelo canal me faz querer continuar sempre, né, produzindo conteúdo para vocês. E eu espero que eu esteja agradando. Então, o meu muito obrigada a todos, todos vocês. Mas antes de sair desse vídeo, se inscreve no canal, tá? Compartilha ele para outras pessoas, leva o Entreteratube para longe, né? É o seu presente para o nosso aniversário de 4 anos, certo? Não fez feio, hein? E também me visita nas redes sociais, né? Tanto Facebook, quanto Instagram, quanto Twitter. Te espero lá, tá bom? Espero que você tenha gostado desse vídeo. Grande beijo, até a próxima. Tchau!